Fala galera, beleza? Matheus. E eu que tô dizendo aqui hoje mais um jogo de Toque Corredor aqui pro canal. E hoje a gente vai jogar com o Tom Oficial, ó, que eu tô com ele aqui, ó, pra eu poder jogar com ele. Bem, olha só, ele aqui, ó, show de bola, hein? Ele tem um capacete diferenciado e o avião dele diferenciado também. Bem, eu não vou dar melhoria nele por causa que eu quero deixar um pouquinho pros outros personagens, quando eu for melhorá-los um dia. É tipo, pera, deixa eu mostrar aqui aquele que... Bem, olha só, o Tom Múmia, que eu já mostrei pra vocês. Eu já dei melhoria nele. Bem, Nádia Gênio, olha só. Bem, a duração de avião dela já tá ao máximo, hein. Bem, não foi eu que melhorei ela, né. Não fui eu, porque o avião dela já vem assim. Tá, tudo bem, vamos ir jogar com o oficial Tom aqui, que tá aqui pra poder jogar. Então vamos lá, a gente tá apertando o gol aí pra gente poder continuar pra ver como é que ele é. Olha que da hora esse personagem, show de bola, hein, gostei. Aí sim, hein. Ai, droga, bati de primeira, mano. Como assim? Tá bom, vamos lá. Tomara que eu não bata de novo, hein. Tem que procurar pra não bater, hein, porque eu já bati de primeira já no carro. Já vamos pegar aí o avião. Cara, mas eu passei direto dele, ele já passei direto no inimigo, aí ele correu de novo. Que é isso, mano? E eu que calma no avião dele, ó. Show de bola, gostei, hein? Aí sim eu gostei desse avião, hein? Bem, ainda tem outros personagens ainda pra poder jogar de dinheiro, hein? Então, oficial, nunca mostrei pro vídeo, eu acho. Bem, eu não sei se eu já mostrei. Tá, vamos lá. Não quero entrar nesse túnel, porque esse túnel eu não gosto dele. Então vamos lá. Ó, o inimigo aí, ó, já cansou, já se cansou. Aí ele correu de novo, que isso? Então vamos entrar no mundo do Ben, que é aquele cachorro, aquele cachorrinho. Bem, gente, fique ligado aí pro canal, que eu vou fazer mais vídeos de Toque Corredor pra vocês. Ou se vocês quiserem Brawl Stars também, hoje eu vou fazer um vídeo de Brawl Stars aqui pra vocês, tá? Fica ligado que eu vou fazer Brawl Stars também, hein? Bem, mas esse jogo aí eu acho legal, hein? Bem, no próximo vídeo eu acho que hoje eu vou melhorar todos. Acho que hoje eu vou melhorar os personagens ao máximo. Bem, ontem eu já melhorei o Tom original ao máximo, mas eu não consegui melhorar ao máximo. Mas é porque eu não tive tempo, mas melhorar algumas coisas no Tom. Tá, mas no próximo vídeo, mas hoje eu vou fazer melhoria no Tom, hein. Eu vou melhorar ele um pouquinho, aí depois eu mostro pra vocês. Que eu vou deixar só uma melhoria sobrando, tá? Aí eu mostro. Aí pegando o avião dele de novo. E o capacete dele, ó. Show de bola, hein? Mano, gostei. Aí sim, hein? No próximo vídeo eu vou tentar chegar até 1 milhão, hein? Bem, quando bater aqui no avião, eu vou bater aí. Bem, deixa eu bater. Ai, não, tô no capacete. Espera, eu vou bater aqui. Bem, eu não quero chegar até 1 milhão, hein? Eu quero deixar o próximo vídeo. Tá, tudo bem, vamos. Olha que legal, coisa desbloqueada. Já desbloqueei já a pista, agora eu vou ver. Bem, vamos fazer coisa aqui. A aceleração tá grátis. Deixa eu apertar e vou pegar o capacete também. Ainda bem que eu sou rico de dinamite, hein?
Ok, vamos lá. Tem que passar nesse poder aí. Aceleração. E sim, show de bola, gostei. Gostei. Perfeito, vamos lá. Ah, pensei que eu ia bater, mas não bati. Ok, peguei mais um impulso de novo. Meu, os caras já estão Os caras já estão lá longe, hein? Nossa, tem um cara perto de mim e outro lá atrás. Então, vamos lá. Ok, chegamos em primeiro lugar. Pera, gente. Até tem uma coisa aqui de 5 dias, né? Aquela competição de corrida. Chegue ao topo da classificação. Competições semanais. Antes de semanais, eu acho que... Não sei se é semanais. Olha só, recompensas semanais aqui, ó. Você pode ganhar 20 dinamites e 10 diamantes. Mas eu não quero diamante porque eu já melhorei todas as casas dos personagens ao máximo. Então... Ó, tem um troféuzinho aí que eu ganhei, será? Ah, não. Competição diária. Não fique sem água. Mas eu já fiz um vídeo já com ele, mas vamos jogar aqui. Isso custa cada 5 dinamite, não sei porquê, mano. Minha competição diária é pra você comprar com dinamite. Não é com o barqueiro, não sei porquê. Não sei porque eles fazem isso de competição diária pra... Bem, eu acho que é pra você comprar, hein, com corrida, com coisa diária com 5 dinamites. Por isso que eles fazem isso. Bem, mas eu queria que eles fizessem com um bar de ouro. Melhor. Não, melhor se eles fizessem feito gol aí, que gol vai. Aí você começa a classificação diária. Bem, gente, eu quero chegar no topo da classificação, porque eu tô querendo ganhar 20 diamantes, né? Bem, diamante não tem problema em ganhar, mas tudo bem, eu vou... Mas tudo bem, não tem problema, né, pra ganhar diamante de novo. Mas se eu ganhar não tem problema no topo da classificação. Se eu ganhar não tem problema, eu não vou suportar. Então vamos lá, estamos quase chegando na linha de chegada. Vamos lá. Ganhamos a corrida. Isso aí, ó. Ganhei 150 barras de ouro, 15 dinamites e 2 diamantes. Tudo bem, ganhei só 2, mas não tem problema. Olha só. E eu tô com competição diária. Ó. Bem, nem sei se é pra hoje, hein. Bem, mas se sair essa próxima competição diária hoje, aí eu mostro pra vocês, tá? Porque hoje eu vou fazer jogo de Brawl Stars, depois do Dr. Code do Ouro. Tá, tudo bem. Eu vou parar de falar aí, vamos jogar na pista. Vamos jogar na coisa de novo. Xiii, mano, agora tá tudo de anúncio, ó. Aceleração e capacete. Mas eu não vou pegar. Tá, vamos lá. Bem, gente, eu odeio coisa de anúncio, hein? Porque anúncio demora muito. Demora muito. Bem, não demora muito, demora um pouco, mas é muito lá. Mas não tem problema. Tá, vamos lá. Bom, eu deveria ter pegado o Ginger Pirata, hein? Porque essa coisa foi criada por ele, né? Essa coisa foi com Ginger... Não era Ginger Pirata. Devia ter pegado ele, mas vou deixar pro próximo vídeo. Bem, porque quando surgir a próxima
a próxima competição diária no jogo, aí eu jogo com o DJ Pirata. Tá, mas tudo bem. Então, gente, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Clique em gostei, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!